Salih, Ralison, deux manières qu'on a le beau, Andy Salih, du gol au GT. Skanderbeo me la vantagem, irmão de fundo, minuto de 70, Hamdi Salihi. Que desperou a grima, mudou-te em Curaio e também suada de ti. 27 minutos de cambio dele no fundo. Penaltia é 3, que realizou Salihi, se não é contra o Flamurtar, de